Oi, cambada, tudo bem? Aqui é o Dando Nó em Pingo d'Água na Cozinha. Vamos ensinar a fazer churros assados sem glúten, sem lactose e super fáceis de fazer. Você precisa de suco de limão, essência de baunilha, açúcar branco, se quiser pode ser açúcar demerara ou mascavo, uma pitada de sal, óleo, 3 ovos, água e farinha de arroz. A receita completa está no blog, o link aqui embaixo, tá? Ou aqui em cima. Ferve a água, o suco, o açúcar e o sal. Quando ferver, coloque a farinha e misture como se fosse uma massa de Carolina até desgrudar do fundo da panela. Feito isso, bata os ovos com a essência de baunilha e vá misturando com a massa já cozida. De preferência, deixe esfriar um pouquinho antes. Parece que não dá certo, mas depois que acaba misturando. Quando ela fica assim, essa sensação que tá quase grudando no dedo, ela tá perfeitinha. Põe num saco de confeiteiro. Você pode escolher, se quiser, um bico de estrela, assim, ou fazer o bico normal, ele fica mais redondinho. Aqui na forma, a gente vai usar uma folha de silicone, tá? Se não puder, você pode usar papel manteiga, só que gruda um pouquinho mais com manteiga, tá? E a gente faz, gruda o quê? Põe um pouquinho em cada ponta para poder fixar bem na forma. Feito isso, você coloca o formato que você quiser, se quiser que fique mais comprido, fica a seu gosto, né? E para cortar a ponta, você só pega uma faca e só para cortar o restinho. Para não queimar o fundo, você pode fazer uma opção. Ou você põe dentro de uma outra forma maior, que absorve o calor e não fica tão queimadinho. E aí você salpica um pouquinho de água assim em cima. Por quê? Porque quando ficar no forno, essa água vai fazer um vapor e vai ajudar a crescer a massa. Tá? 220 graus, 250, dependendo do forno. A segunda opção, se quiser, você pega um papel de alumínio, forra a grelha do forno. Ó, essa aqui é uma outra opção sem o bico estrela, tá? Olha, fica como se fosse o formato tradicional do churros lá na Espanha. Os mais velhos vão lembrar desse formato que tinha antigamente, né? E de preferência, papel alumínio, coloca a parte mais brilhante embaixo, porque sabe, reflete o calor, não queima tanto no fundo. Enquanto isso, se quiser, você faz uma versão mais limpa para poder misturar com açúcar e canela. Aí a gente põe um pouquinho de açúcar, canela, uma pitada de sal, mistura no saquinho. Porque, ó, quando ele assa assim, bonitinho, de preferência outra coisa. Quando colocar, depois que assar, 18 a 22 minutos, desliga e deixa no forno quente por mais 10 minutos, porque aí assa completamente no miolinho e fica crocante por fora e molinho por dentro. Quem come, jura que parece que tá frito, gente. É impressionante essa receita, ela é muito boa. Feito isso, você pega eles já quentinhos, depois de tirar do forno dos 10 minutos, né? E coloca no açúcar, ó, no saquinho. Se você quiser, você pode pegar com pegador de salada depois, né? Eu tava com preguiça, então peguei com a mão mesmo. Então, depende do seu grau de nojo. Nessa opção aqui, ó, mais redondinho, não dá pra colocar tanto no saquinho. É melhor você fazer na bandeja mesmo, mais tradicional. Ó, precisa de dar uma olhadinha aqui dentro. Fica muito gostosinho. Se quiser, você faz essa versão pequenininha, como se fosse petisco. Esse creme de chocolate, a gente já ensinou a receita. Vamos deixar o link aqui em cima, tá? Ou nos tags, pra você poder ver. É uma receita muito fácil, deliciosa e fica muito bem com essa receita. Ou derrete com goiabada também, ó, fica muito gostosinho também. E puro, agora nessa chuva aqui, gente, é delicioso e muito prático de fazer, gente. Não tem como errar essa massa, tá bem? Novamente, a receita completa está no link, no blog, que vai deixar aqui na descrição ou aqui em cima. Se você gostou, dê um gostei, compartilhe, inscreva-se no canal e aguarde novas receitas. Beijinho e até a próxima receita.